Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao canal do Mr. Hermes da Game Father. Estamos aqui hoje com aquele quadro que todo mundo gosta, né? Que é o Mr. Hermes Opina. Então a gente vai traçar uma opinião completa hoje do jogo Arkinova. Esse jogão aqui, ó. Que está figurando hoje entre os quatro melhores jogos do mundo. E lá no BGG ele está em quarto lugar, cara. Uma ascensão meteórica desde quando ele foi lançado lá em 2021. É um jogo que muita gente fala que lembra muito Terraforming Mars, cara, e lembra mesmo. A gente vai traçar esse paralelo agora nesse Mr. Hermes Opina. Mas antes de mais nada, eu queria dizer que se você quiser comprar esse jogo aqui, lógico que tem lá na Bravo, né? Na Bravo Jogos tem, então se você quiser ter desconto lá, é só virar membro do canal, olhar o QR Code que tá aí na tela ou aqui na descrição do vídeo. Tem lá como participar do nosso clube de membros do YouTube, tá? Então você ganha descontos na Bravo, que chegam até 12%, 5 mais 7 se você pagar à vista. Tem desconto na Bucaneiros também, jogos. 5%, que eles fazem aqueles inserts maravilhosos. E no clube de membros você vai participar de sorteios periódicos, mensais, acesso ao nosso grupo de WhatsApp, que mais? Esses descontos que eu falei, e também em breve eventos e outras coisas mais, tá? Vídeos exclusivos para membros somente, cara, tem muita coisa legal. Então dá uma olhada aí, confira planos a partir de R$5, tá bom? Vamos lá então. Vamos começar a falar do jogo, aqui traçando um paralelo entre mecânicas e as minhas opiniões com relação a como que o jogo roda na mesa. Então, primeira coisa, começo do jogo, ele vai, primeiro porém do jogo, vamos dizer assim, o manual dele, ele é um manual bom, tá bem explicado, cara, mas esse jogo aqui é um jogo relativamente difícil, tá? Ele tá lá no BGG 3.7 ou 3.8 alguma coisa, eu classificaria ele quase beirando os 4 ali. Mas não porque ele é complexo do ponto de vista de você começar a jogar e ter que ficar consultando o manual toda hora, não é isso. É que ele tem muitos detalhes, né? Então para você colocar ali um cercado de um tipo específico, você tem que virar ele para colocar o animal. Se não, se for um outro cercado diferente, você coloca os cubinhos ali para preencher o cercado com o tamanho do animal. Então tem esses detalhezinhos que acabam levando você a consultar o manual mais vezes do que o necessário. Mas ele é um jogo simples em termos de ações, assim. Ele tem as cartas de ação dele, que são 5, e você vai fazendo aquelas ações, tá? Ele fica talvez um pouco complexo quando você faz o upgrade dessas ações, você vira ela pro outro lado, né? Que são essas cartas aqui. Ele tá no lado azul, ele tá no lado normal. Quando você faz o upgrade dela, ela vira pra esse lado rosa aqui. E aí, talvez fique um pouquinho mais complicado, porque tem algumas coisas que você tem que prestar atenção ali na hora de fazer e tal. Às vezes você vai ter que consultar o manual um pouquinho. Mas tudo bem, nada que seja demérito pro jogo. No começo, esse jogo vai parecer ser meio frustrante. Porque, cara, você vai pegar uma mão de carta ali, no começo você pega 8 cartas, né? Igual Terraform ali, que você tem uma mão inicial, você elimina 4 e fica com 4. Às vezes, nada comba com nada nessas cartas aí. Você tem que dar muita sorte na compra inicial, né? Aí você vai, no decorrer do jogo, cara, começa meio frustrante. Você não consegue fazer nada, aí não sei o que eu vou fazer, se eu vou construir uns cercados aqui, vou colocar animais. Aí o dinheiro é curto, você só tem, acho que é 25, se não me engano, agora já não lembro mais. Você tem pouco dinheiro no começo do jogo, para construir o cercado é caro, para bicho é caro, é tudo caro, você não consegue, parece que o jogo não vai andar, meu. Aí depois do meio para frente, o jogo começa a pegar aquela dinâmica do Terraform, sabe? Você começa a ter mais cartas na mesa, a tua mão, você consegue trabalhar ela melhor com relação aos ícones que aparecem nas cartas, porque os ícones eles combam entre si. É igual Terraform, né? Eu tô mencionando Terraform aqui porque realmente ele tem muita similaridade com o Terraform. Então você tem lá o ícone de réptil, o réptil só entra no cercado específico tal. Se você tiver tantas cartas de réptil na mesa, você faz tantos pontos. Então é tudo isso, é uma coisa muito bem amarrada. E você percebe que o jogo ele é muito bem amarrado, cara. Ele vai fluindo, assim, uma fluidez muito legal. Só que você tem que ter planejamento, né? Você vai para um lado, aí eu vou para esse lado aqui, ó. Vou investir em tal coisa, aí você começa a investir naquilo ali. Não dá para você mudar no meio do caminho. Se você tentar mudar, você corre de perder o jogo, tá? Porque é meio que uma corrida também. Porque tem 2 tokens, como é que é a pontuação dele? Você tem 2 tokens, tá? Um token, que é o quanto o teu zoológico está bem conservado, e o outro, e de atratividade, quanto que o seu zoológico é atrativo. Então são 2 que ficam na trilha ali, então eles vão crescendo naquela trilha, um vai para a esquerda e outro vai para a direita, e aí quando eles se encontram é que dá o final do jogo, tá? Isso daí, essa mecânica, deixa eu ver um jogo aqui, o Ganges é assim, né? Se eles se encontram, e aí dá o trigger de final de jogo.
Particularmente uma mecânica que eu não gosto muito, tá? Eu gosto de jogos mais no que no final você conta todos os pontos e aí quem tiver mais ponto ganha. Isso acontece no Terraform, né? Aqui é um pouco diferente. Não é que você não vai ter ponto. Na hora que os dois se encontrarem, você tem que tentar fazer com que o seu token de atratividade esteja mais à esquerda do que o seu token de conservação. Quanto mais à esquerda, quanto mais distantes eles estiverem nesse sentido, é o número de pontos que você vai fazer. Se eles estiverem ao contrário, quer dizer, o teu parque ele é menos atrativo do que conservado, aí ferrou, cara. Aí você vai fazer poucos pontos, tá? Então, vai fazer ponto negativo, tá? Então, é difícil. A pontuação, eu não curti muito o jeito que é feito, tá? Mas é o jeito que o jogo foi bolado. Então, durante o jogo, você tem que ficar prestando atenção para conseguir fazer com que esses tokens se distanciem um do outro de forma positiva, tá? Então, esse é um demérito, não é demérito, é uma coisa que eu não gostei no jogo, tá? Então, já tô sendo bem sincero aqui. Então, ele é um jogo que não tem muito AP, sabe? No começo do jogo vai ter um pouquinho, até você se acostumar com o que você vai fazer naquela partida lá. Talvez na primeira partida você vai ter que se acostumar com os ícones também, mas depois da segunda ou terceira partida você já se acostuma, inclusive nas cartas, e o jogo vai rodando legal, cara. Então, não tem AP. As ações são simples, como eu falei, é só 5 ações que você pode fazer. Coloca a carta lá, depende do nível dela, de 1 a 5, é o tanto, tanto de força que a carta tem, você faz. E aí tem algumas consequências de um bônus que você desaloca aqui, um negócio que você pega ali que te dá um desconto, então você tem que ficar prestando atenção nisso, né? Então não é tão difícil assim. O que torna ele um pouco chatinho é isso que eu falei, dos detalhes, né? Então tem um glossário, inclusive tem um manual e tem um glossário. No glossário ele explica os vários termos que se utilizam aqui, né? Um animal que pode entrar em bando, então ele entra junto na mesma tile que um outro animal daquele tipo que já esteja ali, então eles vão formando um bando naquela tile. Então tudo isso são coisas que está escrito na carta, mas tem alguns detalhezinhos que às vezes você vai lá consultar no glossário, então é por isso que tem um glossário, né? Para ajudar a gente, então não quer dizer que o jogo está ruim nesse aspecto. E aí tem a parte do Tetris, né? Do tabuleiro do jogador ali, ele lembra muito o Byron Park, né? De colocar os bichinhos ali, você ganha pontos de vitória ali, aqui não, né? Conforme você vai colocando os cercados ali, você vai baixando cartas, e as cartas de animal é que te dão o ganho de pontos de atratividade, que aí você vai subindo na trilha, tá? Então tem isso aí. Então os cercados eles servem de base para você baixar os animais. Sem cercado, você não baixa animal nenhum, porque eles vão ficar tudo solto no teu parque. Aí vira um parque dos dinossauros ali, né? No Jurassic Park. Leão atacando o mano, então já tem que ter o cercado lá. Então você vai pôr o cercado e aí você consegue baixar os animaizinhos bonitinhos. E aí tem outras cartas, né? Tem a carta, não tem carta de evento nesse jogo, mas tem carta de patrocinador, que você baixa, ele te dá um benefício de acordo com algumas condições. E tem as cartas de objetivo também, que são as cartas de coloração verde. Essas daí você consegue, tem três principais que ficam no tabuleiro ali, que você comuns, né? Que você pode apostar ali e ganhar pontos de conservação do teu parque, e você pode baixar da tua mão, inclusive, cartas de conservação, né? Isso também é um objetivo individual que você baixou, mas que a galera pode também apostar naquele objetivo lá. E conforme você vai colocando mais, eles vão deslizando ali na trilha, até saem do tabuleiro, para eles ficam inválidos depois, né? Então, cara, é muito legal esse aspecto. Então tem várias coisinhas aqui que você tem que prestar atenção para fazer ponto. E aí tem aquela trilha de pausa também, então é onde você ganha incoming, né? Igual a Terraform Mars, que você ia lá, ganhava o incoming lá de mega créditos, aqui também você vai ganhar incoming de dinheiro, tá? Então dispara isso daí conforme as ações que você vai tomando. Não tem um número exato, né? Porque a rodada vai sendo rodada após rodada, turno após turno, e aí aquilo ali é disparado de acordo com algumas condições. E aí você consegue ganhar dinheiro nesse momento. Então, nossa, falando aqui, tá com calor. Então a gente consegue fazer... Isso daí é legal também, essa partezinha aí também gostei. Bom, vamos falar agora da rejogabilidade, cara, imensa, meu. O deck é gigantesco, cara. É enorme o deck de cartas, tanto que se você colocar uma pilha elevada, ele vai ficar um troço assim, ó, sem brincadeira. Vai ficar gigantesco, cara. E a partida você não consegue passar por todas as cartas, cara. É igual um Terraform com algumas expansões, também fica desse tamanho o deck. Então isso que é legal no jogo, né? E aí cada partida se torna uma partida diferente, porque você vai por um caminho e vai por outro. Então a rejogabilidade desse jogo aqui é excepcional. Inclusive os mapas, né? Os mapas cartonados aqui, eles têm lados diferentes. Então você consegue ter mapa A, mapa 0, mapa A, cada um com uma disposição diferente aqui, com um poderzinho acionado aqui diferente aqui embaixo, ó. É tipo uma simetria, né? Então isso também traz um diferencial pro jogo. Então, ó, a rejogabilidade dele tá, ó, 100%. Agora eu vou falar da parte que deu polêmica, em componentes, cara. O que eu achei dos componentes do Ark Nova? Cara, andei olhando unboxing internacional comparado com o unboxing daqui, cara, esse aqui não é um jogo que tem componentes maravilhosos, nem aqui da produção da Grok, nem lá fora também não, tampouco.
Porque é simples, cara. Ele é um card game, na verdade. Ele tem um tabuleiro auxiliar aqui, tem esse teu tabuleiro individual que é um cartonado, nem é um tabuleiro de papelão com double layer, nada disso, tá? E foge um pouco dos padrões majestosos que estão vindo hoje, os board games, aquele jogo bonito que te chama atenção. Não é que ele seja feio, ele ainda chama atenção na mesa, mas os componentes dele poderiam ser um pouco melhores, tá? Não tô criticando agora a Grok nem a produção nacional deles desse jogo aqui. Tô criticando também lá fora, porque é um jogo que ele tem um hype tão grande e a qualidade dos componentes dele não é assim sensacional, tá? É ok, tem nada de extraordinário. Inclusive as figuras até das cartas são bonitas, lembra muito Terraform mais de novo, né? Mas não sei. É, não chama assim tanta atenção quanto eu esperaria, tá? Agora, falando da produção nacional aqui da Grok, cara, tá bom, tá legal, não achei que tá horrível, igual muita gente falou. Tem vários pontos ali, matar que veio errada, as cartas com tonalidade diferente na parte de trás ali, que pra mim não afetou em nada, tá? Porque fica um deck gigantesco ali, você não tem como marcar carta nem nada disso, que a diferença é mínima, você percebe, mas não dá problema nenhum. É, veio alguns erros aqui, inclusive no tabuleiro veio um erro de português ali e tal. É, as tiles que na hora de tirar do punch board, o meu, eu tirei tranquilo, não zoou nenhuma peça. Algumas pessoas reclamaram que na hora de destacar do punch board ele acaba puxando e descolando, né? Talvez possa acontecer mesmo, porque a qualidade assim, você passa a mão, você vê que é uma produção nacional, que não é de qualidade ruim, mas ele tem esse probleminha na hora que você puxa assim, ele pode prender e aí destacar e descolar a parte do papelão ali que tá colado, tá? Então isso aí realmente é um ponto que fica de atenção para Grok nos próximos jogos que ele trouxer, tentar melhorar um pouco esse punch board aí, porque não é que é ruim, mas também na hora de destacar ele tem esse probleminha aí de ficar pegando. Então, é um jogo de horrível de componentes. A produção nacional tá uma porcaria, não tá? Tá bom, tá ok, tá legal, mas eu acho que poderia melhorar alguns aspectos, tá? Mas enfim, o jogo lá fora ele é feio também, então não vejo nenhum demérito aqui na produção nacional. Essa é uma opinião minha, tá, gente? Ó, sei que vai ter um monte de comentário aí falando: Sérgio, você tá louco, meu, o jogo veio com esse monte de problema aqui, isso e aquilo. Concordo, você tem o direito de reclamar, com certeza. Mas, pra mim, não me incomodou nem um pouco, tá? Ah, Sérgio, você ganhou o jogo. Ganhei o jogo da Grok, sim. Você compraria? Então agora veio o último tópico aqui. Você teria ele na sua coleção? Teria, cara. Porque é um jogo super hypado. É, está em quarto no BGG. É um jogo que você vai jogar muitas vezes, porque não, você não vai enjoar, a rejogabilidade, igual eu falei, é imensa. E se você fosse comprar lá fora, ele ia ver tudo em inglês. Então ele está todo traduzido em português, tá uma maravilha, manual bonito. Não vi erros de português no manual, nas cartas também não vi ainda, tá? Nenhum erro assim. Mas, cara, aí teve esses pequenos problemas de produção. Mas tudo bem, a gente aprende com nossos erros, né? Então, o próximo jogo que agora que trouxer, ou na próximo reprint, que esse jogo aqui acho que ele vai esgotar rapidamente, e talvez eles arrumem isso. Tá bom, gente, então é isso aí, ó. Teria na coleção? Teria, hein? Porra, jogaço, cara, olha, muito bom. Beleza, gente, então é isso aí. Muito obrigado por assistir esse vídeo aqui. Não deixe de se inscrever no canal e nos siga aí nas redes sociais também, no Instagram e aqui no YouTube, tá bom? Então é isso aí, gente. Muito obrigado por assistir esse vídeo aqui, ó. E tem também vídeo de regras, tá? Aí o link é em cima. E o unboxing também, se você quiser conhecer os detalhes, os componentes com maior nível de detalhe, tá bom? Então é isso aí. Tchau, tchau pra vocês.